Galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, no vídeo de hoje, como vocês viram aí no título, a gente vai fazer bolinha de isopor para a slime, gente. Aquelas bolinhas, sabe, que vocês botam na slime e deixam ela com um barulho muito legal. Gente, muito obrigado mesmo, de coração, pelos 200 inscritos. Vocês são incríveis, vocês estão realizando um sonho, vocês estão me ajudando muito. Então, se você é novo por aqui, se inscreva no canal e ative as notificações. E deixa o like no vídeo, mais importante. Compartilhe o canal também, para nós chegarmos logo em 300 inscritos. Gente, então, já falei muito, não é mesmo? Bora para o vídeo!